Olá, Richard, tudo bem? Agora sim. Tudo bom? Bom dia, deixa eu aumentar aqui um pouquinho. Ótimo, agora sim. Tudo bem, Richard? Tudo bem, graças a Deus. Prazer O falar. senhor chegou a ver? O Já senhor chegou a verificar tá o aberto aqui, papel? já tô olhando, viu? Tá bom? Pode, Tá tudo com bom. muita tranquilidade. Vai dar certo, conta comigo. Mas com o professor você ganha um amigo aqui. Quero o seu bem, tá bom? Richard, fica à vontade, viu? E falar do seu jeitinho. Já estou com o documento aberto aqui, já estou acompanhando, mas eu quero ouvir de você também, para poder trazer mais informações e te ajudar, tá bom? O que está acontecendo, Richard? Fica à vontade. Conforme está descrito no documento, no e-mail, a intenção minha seria entrar com uma ação de adjudicação compulsória inversa, né? É inversa que se fala, né? Isso Não mesmo. reversa. É verdade. É isso mesmo, Richard. Inversa. Inversa. E conforme eu coloquei aí, em 1999, meus pais compraram esse apartamento lá no Guarujá. E foi feito um contrato particular de venda para os atuais proprietários. Ele era o seu Henry, é o dono da Unigel. Ele é a oitava maior fortuna do Brasil, tá? Na época foi muito bom o contato com ele, tudo, foi maravilhoso. Fizemos um contrato de compra e venda, mas como o apartamento fica no Guarujá, está na orla da Marinha, ele depende do Serviço de Proteção da União, que são as áreas onde no passado os indígenas habitaram, por exemplo, o Largo de São Francisco foi habitado por indígenas, Verdade. né? Lá paga SPU também. No centro da cidade tem vários locais, que às vezes. Aí foi feito o contrato, nós estivemos. Tem o livro, notas, tudo do apartamento e as vagas. Aí, com o Banco Ford, a gente esteve lá no Serviço de Proteção da União, falamos com o diretor, que na época se reportava ao atual presidente, o Fernando Henrique Cardoso. Ele informou que isso daí demoraria muito, porque eles tinham muito serviço para fazer e não dava para recolher a faixa da Marinha, tá? O STU, que é o Serviço de Proteção, que eles têm que recolher uma taxa para levar a registro. Bom, e aí tudo bem. Aí ele pediu para mim reformar o apartamento para ele, foi muito gentil, eu acabei fazendo o serviço tudo que ele pediu. E conforme está aqui, em 1 de junho de 99, a gente vendeu esse apartamento para ele. Num total de 220 mil reais, Tá. sendo 200 mil ele pagou no ato, isso em 2001, né? E ficou 20 mil reais para serem pagos no ato da escritura definitiva. Esse senhor Henry, eu acho que ele é casado com umas cinco mulheres, e ele colocou no nome de uma delas, é a dona Ivone, mãe dos filhos dele que trabalham na Unigel. Aí a proposta deles ficou, aí estivemos com o Dr. Raimundo Schindler, se eu não me engano, que era o diretor-presidente do Banco Ford. Aliás, a Ford encerrou, o banco também está querendo encerrar toda a documentação. Aí a Toselli, ou Tosini, advogados, me procurou para fazer a escritura de venda dele, né? Aí eles entraram em contato comigo, o seu Henry, o atual proprietário, agora está em nome da Tonifone, entrou em contato e puseram um advogado que me ligou fazendo uma proposta para fazer as escrituras. Como estava no nome do meu pai e da minha mãe, foi feito inventário disso, porque eles faleceram recentemente, ou seja, morreram agora há 2, 3 anos atrás, com 94 anos. Aí passou, nós fizemos todo aquilo, ficou para o nome da meu e da minha irmã, eu deixei tudo para minha irmã, tá? Tá.
E aí começou essa discussão do. A proposta deles inicial era de pagar 150 mil reais e fazer a documentação. Então estavam criando a Tosini lá, advogados, o Dr. Marcos, que é o que foi o advogado encarregado da negociação, e o Richard, eu. Aí eu peguei o contrato, vi a correção, falei com o oficial de cartório de São Caetano, que foi que elaborou a escritura, ele fazia toda a documentação da Ford na época, tá? Do Banco Ford. Ele fazia a escritura de tudo. Aí ele passou para mim, ele falou, não, a correção aí é 6% ao ano, mais o FGF. Bom, GPM, eu não né? lembro, Mais era GPM. GPM, É. mas é por baixo. Tá. Aí eu fiz o cálculo, aí vem uma discussão rápida. O cálculo é assim, é 6% ao ano, mas o primeiro ano é 6%, o outro ano é 6% mais 6% do ano passado, né? Ou Verdade. seja, chama juros compostos, né? É. E o valor que chegou foi de 426 mil reais, conforme está aí no e-mail. Eu mandei para o doutor Patrick, que era advogado lá da Unigel, falei com o filho dele, que é o seu Marco, falei com a filha, falei com toda a família lá, que eu não sabia quem era quem. Aí esse doutor Patrick disse que a correção estava errada e que os juros não eram compostos, ou seja, eram juros simples. Então, de 426 mil, ele passou para 236 mil esse cálculo. Inicialmente, eu discuti um pouco, foi bem isso por e-mail, está gravado, pode ser feito uma ata notarial se for necessário, tá? Aí depois eu pensei, falei, quer saber de uma coisa? Vamos tirar isso da frente, vamos fechar nos 276 mil. Só que aí eles parece que pularam fora. Voltaram com outro advogado falando que o valor era só de 150 mil reais. É fogo, né? E não se manifestaram mais de maneira nenhuma. Ou seja, parece que os advogados da Unigel, conforme eu falei, que é a oitava maior fortuna, eles têm uma dezena de advogados lá, parece que eles estão querendo, desculpa a minha colocação, parece que eles estão querendo mostrar serviço. Os filhos do seu ex, E não é a do quantidade, seu é a ex. qualidade, né? O que eu falo que. Eu dou aula todo dia, né? E eu percebo que às vezes o advogado tem aquela postura, mas falta muito conhecimento, não sabe nem escrever, é complicado. Não, mas não fique preocupado com isso não, em quantidade que eles têm de advogado. Não, isso. É claro que a gente sabe que o Brasil é um país corrupto, sujo, né? Então tem corrupção dentro do judiciário, isso me preocupa também. Mas é quantidade, não é qualidade. Pelo contrário, esses escritórios grandes são péssimos, né? Porque eles prestam um serviço do quê? Parece um serviço copicola. Então, eles contratam uma mão de obra barata, que não sabe nem escrever, não sabe nem interpretar, e sai copiando e colando. Então, eu digo que não tem qualidade nenhuma, não é um escritório artesanal, né? Então, é complicado. Deixa eu falar uma coisa, com muito carinho, eu quero o seu bem. Richard, por que você pensou na adjudicação compulsória inversa? Até para te explicar melhor, quer ver? A adjudicação compulsória é uma ação sensacional. Até escrevi um livro recentemente sobre ela. Você consegue obrigar o vendedor a transferir porque você pagou. E aí surge no Brasil de 15 anos para cá a possibilidade da inversa. Então eu, vendedor, recebi, mas o comprador fica enrolando. Então eu ingresso com uma ação contra ele para poder obrigá-lo ele a transferir para o nome dele, uma vez que eu vendi. Se não fizer isso, o próprio Poder Judiciário faz através de uma carta de adjudicação. E agora, né? Você acho que ficou sabendo, Richard? Agora tem a adjudicação compulsória extrajudicial, aquela que é feita no cartório. Legal, é um instrumento que eu gosto muito, eu faço muito aqui no escritório. Mas por que você pensou? Extrajudicial. Agora tem a extrajudicial também. Mas por que você pensou na adjudicação compulsória inversa? Quem te orientou a isso? Por quê, Richard? Por quê? Comecei a pesquisar e vi que pesquisei na internet, né? Quando eles se negam a fazer a escritura, eu quero que eles façam a escritura. Aliás, o Banco Ford quer que eu faça a escritura. Eu falei que eles têm que fazer a escritura, né?
Porque eu tenho uma escritura pública não Certo. levada a registro ainda. Tá. Porque na época de pagar o IPU, que foi toda a discussão, eles estavam com problema nos loteamentos, tudo, e era muito serviço, tinha pouco funcionário e demorava 2, 3 anos. Tá. Sem o SPU pago, você não pode levar registro lá no Guarujá, vou pensar na Orla Marítima. Tá. E ficou parado isso daí, parado, parado, a ponto de que eu comecei a pesquisar. Eu não me lembro quem é, eu acho que é doutor. Bom, eu não sei quem fez, não sei dizer, eu sou leigo nisso, né? Quem fez a lei, quem trabalhou nela, ela é recente, acho que ela tem uns 3 anos ou um pouquinho mais, né? Que você obriga eles fazerem a escritura, né? Agora, diante dessa colocação que eles querem fazer e não querem pagar, eu acho que cabe alguma ação aí. É, cabe sim. No meu entender. Hoje O que eu quem. li, Hoje. veja, É. eu sou nada, pelo pouco que eu li, né? Né, mas você ganhou um Eu amigo aqui, sabia mais que um professor, quero te que ajudar. E essas minhas perguntas. os livros, eu vi os seus vídeos e vi o seu trabalho, o seu livro, eu Legal. falei, deixa eu. E no pai da matéria aí, né? Muito obrigado. Não, mais que um professor, você ganhou um amigo, eu quero o teu bem. Porque a minha preocupação. É o que eu falo para os meus alunos, eu dou aula na pós todo dia, todo sábado, né? Até vou mudar o planejamento de vida para ficar mais perto da família. Porque a gente ensina muito, ama o que faz e aprende muito. Quem dá aula não só ensina, mas aprende muito. Mas hoje eu também tô querendo cuidar um pouquinho da saúde, né? E a vida nossa é muito corrida. Mas eu sempre falo para os alunos, cuidado, porque a faculdade de Direito, ela é muito fraca, ela é necessária, senão a gente não estaria aqui, mas ela é muito fraquinha. Por quê? Você aprende muita coisa errada. Ah, invadiu a reintegração de posse. Não é. Se o cliente tem registro, eu não vou fazer reintegração de posse, eu vou fazer uma ação reivindicatória. Morreu o inventário. Não. Vou fazer inventário do quê? Se o imóvel está regularizado, o nome do falecido é falecido, é legal, vou fazer inventário. Mas se está irregular, vou fazer inventário para quê? Talvez seja reúbe, usucapião. E outra matéria que é muito mal dada é a adjudicação compulsória. Porque a adjudicação compulsória é uma ação muito legal, muito interessante. Eu falo até nesse livro agora. Mas ela é traiçoeira. Por que traiçoeira? Porque você ganha e às vezes não leva, não consegue registrar. Então deixa eu te fazer algumas perguntas importantes para te proteger. Hoje, quem tem a posse desse imóvel? Família do Soeira. Tá. Eles que têm a posse do imóvel. Outra pergunta importante também. Eles que pagam IPTU, eles que pagam. Ou seja, eles estão lá há 20, 22 anos, com todos os direitos até de um usucapião. Usucapião, né? Verdade. Então, se não é o caso, uma dívida. Se o senhor vê o contrato de compra e venda, lá está bem claro, né? Eles têm uma dívida de 10% do valor do imóvel, que não foi paga ainda, né? Essa dívida, ela pode ser executada, né? É claro que a gente precisa tomar cuidado com a prescrição, mas quando existe um contrato e ele não foi cumprido, dá para eu fazer a ação de obrigação de fazer, mais a ação de execução, procedimentos diferentes. Daria para fazer também, analisando, o caso se não caiu na prescrição. Agora, a ação de obrigação de fazer, ela é muito interessante. E por que a gente usa a adjudicação compulsória e não a obrigação de fazer? Porque a obrigação de fazer, às vezes você ganha. O judiciário obriga a pessoa a fazer o que você quer, mas não resolve. A adjudicação compulsória inversa, ela resolve por quê? Porque se de fato não for obrigado, ou se for obrigado e a pessoa não fizer, o próprio judiciário, através de uma carta de adjudicação, ele resolveria. Então, uma pergunta que eu fiz e a resposta eu gostei, porque quem tem a posse é eles. Então, vamos deixar de lado o usucapião, quem poderia fazer o usucapião são eles. É possível, sim, fazer a adjudicação compulsória inversa. Na matrícula, o imóvel está no nome de quem? A matrícula, É. ele continua no nome do Banco Ford. Tá. Que é importante a gente saber Só também. teve uma escritura do Banco Ford vendendo para minha família, vamos falar assim, pronto. Entendi. Na verdade, na matrícula do imóvel não apareceu. Parou o ato, parou na escritura pública, né? Isso não foi Entendi. levado a registro, porque era para ser feito imediatamente isso, né? Entendi. Era ter que
compra e venda rápida, aí se registrava tudo junto. Entendi. O que empatou tudo isso daí foi que para recolher o SPU na época, ele era muito demorado. Demorava 2, 3 anos, porque lá em Alphaville eles tinham todos aqueles terrenos, era o lançamento lá, acho que de Alphaville, parece. Nós falamos com esse diretor que ele se reportava diretamente ao presidente da República, na Avenida Tiradentes era, né? O que que ocorre? Isso daí ia demorar 2, 3 anos, sem o SPU pago, o cartório de registro se recusava a fazer o registro, né? Esse apartamento, só para o senhor saber, doutor, ele foi dado dação de pagamento de uma concessionária que quebrou, deu para o Banco Forte, tá? A origem dele é uma dação de pagamento. Tanto é que hoje ainda cai nas vagas de garagem, cai algumas ações trabalhistas da concessionária e os advogados lá nem ligam. Eles vão falar que vão comprar no leilão a garagem. Eles não estão nem fazendo defesa para isso. Isso é um caso que dado para nós. É. Só estou falando a ideia dele. Eu até achei estranho, falei, mas não era melhor fazer. Não, a gente vai comprar em leilão a vaga de garagem. Eu falei, tudo bem. E você sabe que eu fiquei muito orgulhoso do amigo, porque eu estou vendo os documentos aqui, o amigo é muito didático, escreveu bem, colorido aqui, né? Parabéns, viu? Que legal, que legal. É, com muito carinho, quero o teu bem, quero te proteger. A adjudicação compulsória é uma ação muito legal, muito interessante, mas eu não enxergo que seja um caso de adjudicação compulsória na figura inversa. Por quê? É, a adjudicação compulsória é uma ação maravilhosa, mas traiçoeira. O juiz, a juíza, ele exige, em regra, para que você tenha legitimidade de propor uma ação de adjudicação compulsória inversa, você teria que aparecer na matrícula. Você, seu nome lá. Então, o juiz, o Poder Judiciário, eu não posso mais aparecer na matrícula. Quem tem que aparecer é ele, é ela. Ele comprou essa família há muitos anos. Então, teria que ser mais ou menos isso, porque aí a carta de adjudicação geraria efeito. Nesse caso, olha que interessante, você vê como a gente tem que procurar advogado especialista mesmo, porque se procura o aventureiro para arrancar dinheiro, ele vai sair arrancando dinheiro. É, não é caso de adjudicação compulsória inversa. Esse caso é o caso de fazer o quê? Uma notificação, duas notificações, que podem resultar em nada, extrajudicial eu falo, né? Via correio, via cartório, não resolveu, aí você faz uma ação de obrigação de fazer. Ou você vai falar, opa, esse imóvel, conforme escritura pública, não foi transferido. É, aí você poderia fazer uma ação de obrigação no fazer, no sentido de falar, eu quero que vocês transfiram, porque na escritura pública aparece no nosso nome. Mas também uma ação de risco, por quê? Porque o problema qual que é? A escritura pública, ela não dita o registro, né? É o cartório de imóveis que dita o registro. O que importa é o que aparece na matrícula do imóvel, na certidão de propriedade. Se a gente junta a escritura pública, pode o juiz ou a juíza, com preguiça e querendo bater meta, querendo julgar de forma rápida, pode o juiz ou a juíza falar assim, eu também entendo, eu juiz e juíza, que você não tem parte legítima para propor essa ação, porque você apresentou a escritura pública, ok, mas no cartório você não aparece, nem a família, um exemplo, né? Então, eu, com muito... Hoje, óbvio, na matrícula está do Banco Forte, é do Banco Forte. É do Banco Forte. Quem teria legitimidade para isso, de fato, né? Seria o Banco Ford. E por que eu estou te falando isso? Porque eu quero o teu bem, não quero que você gaste dinheiro. E processo é um negócio assim. Se você não tem justiça gratuita e você faz uma ação, poxa, se você perde essa ação, o que vai acabar acontecendo? Vai gerar sucumbência, né? Se você não tem justiça gratuita. Então, além de não resolver o seu problema, você ainda vai ter que pagar a sucumbência, e a sucumbência é alta, porque é com base no valor do imóvel. Então, precisa tomar cuidado. Eu faria o quê? Eu faria, orientaria, custo muito baixo, eu faria uma, duas ou três notificações extrajudiciais enviadas via correio em AR, aviso de recebimento, ou eu faria no cartório, pago um pouquinho mais, mas o cartório insiste, né, em mandar a notificação, pedindo que seja feita a regularização da propriedade. Aí é o oficial de justiça que vai entregar. Aí na verdade é o cartório, né, o funcionário do cartório. Por que eu estou te falando isso, Richard? Porque eu quero o teu bem. Se você fizer, você pega um advogado, uma advogada que não é estudioso da área, vamos fazer, gostei do nome, vamos fazer.
Só que você vai perder, porque a outra parte vai alegar o quê? Falta de legitimidade, porque não aparece o seu nome na matrícula. Pega um juiz, uma juíza preguiçosa, preguiçoso, que quer se livrar do processo para bater meta, ele vai abraçar a ideia, né? Porque na cabeça dele ou dela, opa, vou bater meta, vou julgar esse processo e acabou. Então, cuidado, hein? Eu não faria, não é caso de adjudicação compulsória, muito menos inversa, por esse motivo. É, também na obrigação de fazer, até teria uma chance aí, mas eu acho arriscado. Tem uma tese de defesa muito boa para tirar você do polo da ação. Eu partiria para uma situação extrajudicial, notificação extrajudicial, uma, duas. Tem um cadastro no TJ que você faz e chama para uma audiência de conciliação. Eu fugiria de processo, porque o meu receio é você não ganhar, que é muito possível, e ainda você ter que arcar com uma sucumbência, né? Eu quero teu bem, você ganhou um amigo aqui, eu sou muito sincero, eu não tô aqui para vender nada, eu tô aqui para te ajudar. Não vou deixar você cair em golpe, não. Quem me procura, eu falo como se fosse um irmão, né? Acho que a gente tem que ter amor no que faz. Essa vida não é só aqui na Terra, né? É muito mais. E você pega, cai na mão aventureira e vai arrancar de você, né? Uma ação de adjudicação compulsória custa 10 mil reais, 15 mil, uma obrigação de fazer 6, 7, mas não vai resolver. Aí você vai ficar com aquela sensação de frustrado, né? Meu Deus do céu, gastei dinheiro com advogado e ainda, absurdamente, ainda tenho que pagar a sucumbência para outra parte. Então, não quero isso que aconteça com você. Você não merece isso. É uma pessoa do bem, extremamente. É, pessoa do bem, te percebe, numa hora é do bem, então não pode acontecer não. Se você quer cutucar, cutuca de outro jeito, extrajudicial, notificação extrajudicial, você não gasta nada, você pede para o advogado, ele faz para você, ou você mesmo faz, notificação extrajudicial, venho requerer que seja feita a transferência. E mesmo assim, corre o risco de você receber uma contranotificação, onde a parte vai falar, não, não está nem no seu nome, o que que você está exigindo isso? Quem tinha que exigir é quem aparece na matrícula, eu sei que você está no meio, eu entendo. Mas a Não, mas pessoa. o contrato de compra e venda está do nosso nome para ele. Eu sei disso, mas a pessoa vai usar a falta de registro a favor dela. Esse é o problema, entendeu? É, mas aí para eu levar registro, tenho que fazer todo o trâmite que normalmente faria sempre. O problema, doutor, sempre foi o senhor entendendo. Mas sempre foi o SPU, né? O laudêmio que o pessoal fala. Ou seja, Serviço de Proteção da União. E hoje já é rápido para fazer, mas no passado ele teve muito problema. Tanto é que, hoje, eu já sei, se o casal tem um imóvel e falece um dos dois, tem que ir lá e pagar a metade do laudêmio do falecido. Quem não sabe, quando for vender, tem que pagar multa e tudo, né? É Mas tudo verdade. bem. Eu entendi o que o senhor falou. Agora, o que eu já vi acontecer aqui no escritório, e eu falo com uma experiência, não que o amigo vai fazer isso, mas eu já vi pessoas que tentaram registrar, conseguiram registrar, e aí quando conseguiram registrar, fizeram diferente, fizeram uma ação de arbitramento de aluguel. Porque se você tem uma escritura pública e você vai no cartório de registro de imóveis e faz um requerimento, ó, quero registrar a escritura pública. Se o cartório, né, checando, olhando, fiscalizando, entender que dá registro, você consegue transferir essa propriedade do teu nome, né, pro nome da tua família. Aí a briga seria outra. Mas faz muito tempo, essa escritura pública de quando que é? É de 2000, foi no de 2000, Ano de 2000. fazem 22 anos. Entendi. Então, o cartório normalmente ele vai implicar, vai falar, mas por que só quis registrar Ele agora? consta. É, mas também não é obrigado a fazer a desculpa, Não, né? claro, Você não é concordo, obrigado né? a registrar, Não é pelo não, não visto, é não. Por vários motivos, às vezes está divorciando, está casando, tem né? assalto Gosto bastante trabalhista, falta de condições. Verdade, verdade, não é obrigado não. Agora. segundo e-mail, eu mando a escritura não registrada, né? Eu vi aqui. Agora me fala uma coisa, hoje se registrar essa escritura pública vai para o nome? Ah, tá, não vai para, ainda não vai para o seu, né, Richard? Ele vai para o, é seu pai ou avô? Meu pai, Seu pai. o Alzírio Lisidato e Olga. Deixa eu ver que eu era procurador na época, Eu né? vi, eu vi. O primeiro, se o senhor tiver o primeiro e-mail, veja bem, escritura pública com compromisso de compra e venda quitado, promessa de cessão de direitos de ocupação na faixa da Marina. O problema que está atrapalhando muito aí, doutor, é a faixa da Marina.
É verdade. Porque o senhor veja bem, o Banco Ford, em 1º de junho de 1999, vendeu para Alziro Lisidar e Olga, representado por Richard, que sou eu, o apartamento e as vagas de garagem. E ele não foi levado ao registro por conta do lombênio, vamos voltar a falar, o SPU. E eles compraram o apartamento através de um contrato particular. Agora, uma outra opção era fazer o registro dessa escritura, porque também não existe na lei nada que obrigue a fazer no prazo, né? É estranho fazer depois de 22 anos, né? Mas muitas famílias, um falece, não sabia que tinha, deve ter tantos outros Ah, não, motivos. é de fato, né? É que o cartório, normalmente quando a gente não registra, isso acontece em várias situações, né? Ah, comprei um imóvel no leilão, arrematação. O cartório, normalmente, se demora muito para registrar, ele vai implicar, ele vai querer saber o porquê, para até não cair numa fraude, alguma coisa assim. Não é o caso, né? O cartório pode ser que nem faça isso, tem cartório que é mais tranquilo, vai e registra. É, mas, de fato, eu orientaria o amigo fazer isso, notificação extrajudicial. Por quê? Para não ter risco, né, de gastar e perder, ter uma sucumbência. Não, não pode, né? Não, não tem que ter, né? É, a intenção é te Isso, proteger nesse o sentido. sócio gostaria disso ou não? Perdão? O seu escritório trataria disso, dessas notificações? Faço, se precisar, se o amigo quiser, faço com o maior prazer. A notificação é extrajudicial, ela é feita com o timbre do escritório. E o que, que nós podemos fazer? Envia via correio, via R, né? Aviso de recebimento via cartório, tanto faz. O cartório você paga o serviço um pouquinho mais caro, mas ele também é muito eficaz, porque para um motoqueiro na porta, insiste, né? Então daria para fazer sim. O custo é baixo, uma notificação você vai gastar. Eu oriento, posso fazer essa notificação, você vai gastar meio salário mínimo. Só que aí você manda uma, duas, três notificações, né, via R. Eu posso mandar por aqui, você pode mandar pelo correio, o jeito que achar melhor, tá? Mas dá para fazer sim. E essa notificação quero dizendo o quê exatamente? Você Qual é vai o. mandar a cópia da escritura pública, é importante mandar informando que foi feita uma escritura pública, para que não ocorra confusão, deseja que seja feito o registro de forma imediata. Pode ser que eles nem respondam, pode ser que eles respondam com uma contra-notificação, que seria a resposta à notificação, falar, olha, o imóvel aparece o nome de fulano, né? Então quem teria que reclamar é fulano, e não você. Pode acontecer isso também. Mas pelo menos é uma forma de você dar uma pincelada e falar, ó, não quero que fique desse jeito. Eu orientaria fazer a notificação. Se te faz bem, você acha que pelo menos você cutuca ali, talvez aconteça alguma coisa, eles efetuarem a transferência, mas a notificação compulsória não faz não, porque eu quero o teu bem, não quero que você acabe gastando dinheiro e perdendo a ação. Não é caso de notificação compulsória extrajudicial, e pensando numa ação de obrigação de fazer, também entraria numa linha de risco, né? De falta de legitimidade. Então, a notificação é mais para você falar, ó, forcei, tentei, né? Eu acho que seria uma forma mais segura para você não amanhã depois ter que pagar, né? Uma sucumbência, já pensou? Ah, não, pelo amor de Deus. E é uma sucumbência alta, você não consegue isso é gratuita, você vai pagar onde a sucumbência? Você vai pagar com base no valor do imóvel. Tá louco, já pensou? Entendi. Agora a pergunta: já que o advogado deles fez a proposta anterior e não cumpriu agora, isso daí não serve como um documento? Porque ele propôs lá 256 mil reais, que é o cálculo dele. Aí eu peguei e aceitei, relutei, mas aceitei, conforme eu coloquei aqui, né? Eu falei, bom, diante disso, vamos aceitar. Mas aí eles pegaram e me deu a impressão que pularam fora do negócio. Ou eles não têm interesse, né? Pode ser, pode ser. É que o problema é uma situação ruim essa, né? É uma situação ruim porque quem tem a posse não tá nem aí, se não tinha feito uso capião, ou tinha feito a adjudicação compulsória. Quem tem o imóvel no nome também não está nem aí, porque também teria feito a adjudicação compulsória, no formato, inverso, ou uma obrigação de fazer, ou também uma ação de arbitramento de aluguel. Mas ninguém está nem aí, né? Quem tem a posse não está nem aí, e quem não tem a posse também. Quem tem a propriedade não está nem aí, né? É que no Veja Brasil. bem, ele já tem uns 90 anos.
Os filhos deles que estão dirigindo é o Mark e o Fred. São dois filhos e a. Esqueci o nome da moça, a filha, desse casamento. Eles, o que me parece é que eles mandaram o advogado deles tratar disso e ele mandou uma planilha no valor de 276 mil. Eu relutei e aceitei. Mas eu tenho essa proposta, aí eu pergunto para o senhor. Tá no WhatsApp. Fazer ir no cartório, faço uma ata, é ata notarial que se chama, né? É ata notarial. Aquela que É porque o artigo é 100, é ata notarial. O artigo 108 do Código Civil, ele faz o quê? Ele obriga em toda transação imobiliária acima de 30 salários mínimos, você tem que fazer por escritura pública. Então você vai no cartório de notas, o tabelião de notas, ele lava a escritura pública, o cartório vai fiscalizar se recolher o tributo. Aí você pega essa escritura pública, se o imóvel estiver no nome de quem está vendendo, tudo certinho, você transfere para o seu comprador, né? Então, essa é a regra. Tem duas formas de adquirir propriedade, a originária e a derivada. A originária é o usucapião, e a derivada através dessa forma, dos contratos, né? Entendi. Mas eles não deveriam, pelo menos, então, aceitar esse valor de 276 mil que Essa eles propuseram? proposta eles fizeram para quem? Para mim, por WhatsApp. Está escrito, eu até coloquei aqui, né? O advogado, Dr. Patrick, advogado a filho de do seu Marco, que é o filho do Henry, o qual eu fiz o negócio. Porque esse senhor Henry, eu não consigo mais falar com ele. Se eu conseguisse falar com ele, eu ia resolver. Porque quando nós fizemos o negócio, ele foi espetacular. Tivemos vários outros contatos posteriormente, da reforma, tudo. Então tem um envolvimento aí pessoal, vamos chamar. Mas os filhos dele não sabem nada disso. Mandaram esse doutor Patrick, da proposta inicial era 150 mil. Aí eles mandaram esse Patrick e passou 276 mil, que é o juro simples. Isso daí não vale como um documento, se eu fizer uma ata disso daí, Não vale. se Na eu fizer verdade, uma é que avaliação eu falo que de presença. o nível da advocacia, acho que em todas as profissões, né? Eu levei minha filha numa uma médica e ela começou a digitar no Google, né? Eu falei, meu Deus do céu, né? Eu acho que o nível está muito ruim das profissões, no geral, em todas as profissões. Esse advogado fez uma lambança, né? Com Porque certeza. ele fez uma lambança? Porque, na verdade, houve uma proposta ali que causa frustração, porque é uma proposta, é dinheiro, né? Só que ele esqueceu de ver quem é o proprietário, quem consta como proprietário, né? Quem consta como proprietário é a empresa. Então, essa proposta, se ele quisesse abrir mão de fazer um usucapião para regularizar esse imóvel, teria que ser feito a quem de fato consta na matrícula, né? Então, o advogado foi muito infeliz aí nessa tentativa de resolver. Talvez ele quis regularizar, mas ele foi bem infeliz, né? Não era dessa forma, né? É mais fácil fazer Não, o problema é que ele agora não está cumprindo nem isso, né? Por quê? Talvez ele Porque parou para quebrar a cabeça e viu que estava errado, né? mas veja bem, nós estávamos falando em 450 mil, vamos arredondar. Ele falou em 270. Eu relutei, mas aceitei. Mandei para ele, inclusive, que tinha que pagar os filhos da Helenice, lá, os nomes até. E daí em diante eles desapareceram. E não dão mais atenção. É porque o Aí advogado. vem um terceiro advogado, que foi contratado, que é o primeiro, que vem com a outra proposta de 150. Meu Era Deus. melhor deixar ele por 150, deixar ele sem a escritura por enquanto. Mas sabe o que eu acho que aconteceu? Ele parou para quebrar a cabeça. Pararam para quebrar a cabeça e viram que a forma mais rápida para consertar isso, né, seria o usucapião, porque eles quanto tempo de posse eles têm? É um absurdo, né, de tempo, né? 20 anos, né? É claro que para nós, né, para o um amigo, eu me coloco do teu lado, para nós é nossa, ótimo, paga aí que nós assinamos a escritura pública. Você vira do seu jeito aí, o que você vai fazer, né? Você vai conseguir registrar, você vai usar a escritura pública para fortalecer também o usucapião. Mas o advogado, eu acho que quebrou a cabeça, ou trocaram de advogado e pegaram um mais estudioso, alguma coisa nesse sentido, e viu que não tinha necessidade de fazer esse tipo de negociação. Era mais fácil o quê? Fazer o usucapião uma REURB, né? Hoje em dia tem a REURB, que é a regularização direta na prefeitura. Você faz um requerimento, requer a REURB, é a regularização fundiária. Desculpa,
Desculpa interromper, eles são Mas... tão ineficazes É. que eles preferem comprar as vagas de garagem em leilão Meu Deus. do que fazer entrar na Justiça do Trabalho e mostrar que aquele apartamento já não é aquela vaga não é mais do Adalberto, que era o dono da concessionária, e já não pertence mais, que é uma defesa fácil. Qualquer recém-formado saberia fazer isso daí. É só entrar na trabalhista lá, levar o documento, e eles estão preferindo comprar em leilão. Vão pagar nessas vagas de garagem talvez 200, 300 mil reais. Coisa que eles poderiam resolver isso, também entendeu, né? Vejo. Nas vagas de garagem, em vários processos trabalhistas, do ex-proprietário, não é o Banco Forte, da concessionária, eles estão preferindo fazer isso. Eu acho um O absurdo, Richard, né? acho que você vai concordar comigo. É, as coisas mudaram, né? Em todos os sentidos, né? E tem que mudar mesmo, fazer o quê, né? É, em todos os sentidos, literalmente, né? E eu percebo hoje que o advogado, advogada, ele tem, às vezes ele tem aquela postura, se veste bem e fica e no Instagram que é rico, que não sei, mas falta conhecimento, né? É assustador. Eu acho que a sociedade brasileira está tão fraca, mundial, né? O ser humano está fraco. Você vê esses coaches que estão ficando milionários, né? Por quê? Porque é uma sociedade totalmente fraca, né? As pessoas pagam valores absurdos, valores de cursos caríssimos, pessoas que ficam ricas vendendo esses cursos, né? Dando esse estelionato, né? É engraçado. O que aconteceu aí, eu acho que foi um advogado muito infeliz, né? Ele usou a conclusão muito errada e alguém caiu a ficha. Falou, opa, peraí, você está falando uma groselha aqui. Nós estamos comprando um negócio que a gente tem direito de uso capião, de reurb, e por isso sumiram, né? Infelizmente, porque para nós ia ser um ótimo negócio. Tá bom, tem uma escritura pública, você quer que eu assino, assino. Não estou fazendo nada de errado. O que você está pedindo para fazer e me pagando é para assinar a escritura pública, então eu não vou assinar. Mas a partir do momento que alguém orientou, estudou, caiu a ficha que não existia necessidade. Por isso eles fugiram, viu, Richard? É, fugiram, né? Fugiram, viram que não tinha necessidade de gastar 200, né? 150 mil, fugiram. Existem outros meios para regularizar esse imóvel. Um deles é a REURB, ou uso capião, judicial, extrajudicial, né? Se eu necessitar essas cartas de que o senhor citou, o seu escritório faria isso daí? Se o amigo quiser, faço sim. É, pode ser que não, pode ser que nem respondam. Pode ser que faça uma contranotificação e a tentativa é o quê? E aí, vocês vão comprar ou não vão? Tô aqui para ajudar. É, vai saber o que aconteceu, porque o advogado sumiu, né? Viram que realmente não conhecia o assunto, falou muita besteira, mas é uma forma de você cutucar. Pode ser que nada aconteça. Pode ser que apareçam de volta. Mas por que eu falo dessas notificações? Porque não te coloca em risco, né? Não coloca em risco de você gastar ter que pagar a sucumbência. É, seria um risco muito grande. Então, seria uma forma de você fazer alguma coisa, cutucar para ver o que sai, né? Mas de uma forma bem cuidadosa, uma forma assim que não acabe não te prejudicando, né? Tá ok. Doutor, fico muito agradecido. Desculpa a minha Doutor professor, sinceridade, viu? É, mas desculpa. Senhor professor. Eu sou muito sincero, eu penso com muito carinho, né? Eu não tô aqui para vender nada e não quero fazer você gastar dinheiro sem necessidade. Então, desculpa a minha sinceridade, mas eu quero o teu bem, não quero que você não só não gaste dinheiro à toa. É, não só gastar dinheiro à toa, mas eu não quero que você tenha um prejuízo. Eu quero o teu bem. Isso é respeito, é amor ao próximo. Eu acho que não pode. É, se você caísse na mão de pessoas erradas, com certeza te empurrariam uma ação de adjudicação compulsória, uma ação de obrigação de fazer. E aí lá na frente você ia perder, tem que pagar a sucumbência, fora os honorários. Aí tenho certeza que iam virar para você, o advogado, advogada, mau caráter, né? Porque fala que é mau caráter fazer isso. Olha, não temos culpa, né? Advocacia não existe causa ganha, mas não existe causa perdida. E é o caso de uma causa perdida, não pelos documentos que você tem, mas pela situação em si. Com muito carinho e muita propriedade, viu? Eu quero o teu bem. Ah, muito obrigado. O senhor falou que é professor da ONU? Vários lugares, né? Eu, a minha vida, já dei aula em muito lugar. É, hoje na Uninove, na Mackenzie, dou aula na PUC também. E hoje, principalmente, é a escola do momento, que é a ESU, a Escola Superior Universitária, né? Portal ESU, que é uma faculdade de pós-graduação prática para advogados, né?
Não, tudo bem. É que eu pensei, eu tenho um amigo, o doutor Evandro, É. só que ele é criminalista. E ele também dá aula no Mackenzie. Eu pensei que o senhor o conhecesse, por isso Evandro. perguntei. Eu conheço o Delore, conheço quem mais? Ah, um monte de gente que dá aula lá, mas é muitos professores. Essa pergunta foi extrajudicial. Tá bom, doutor. Se eu precisar contar nesse próprio e-mail, se eu resolver fazer a notificação, eu falo com o senhor pelo e-mail. Claro, pensa direitinho, faz tudo com calma para dar certo, tá bom? Tá. Muito obrigado por enquanto. Tá, o senhor foi muito gentil. Eu Fiquei que muito contente das suas ah, palavras. eu que Tá? agradeço. Ganhei um amigo aí, viu? Fica com Deus, tá? Se cuida, Deus precisar, tô aqui. abençoe. Valeu a pena um puxão de orelha em mim. Não, vou deixar o amigo gastar dinheiro de bobeira, Tchau. não. Senão depois aí eu fica com aquela sensação de frustrado, triste. Não, não, sai fora. Muito obrigado, Tchau, viu? tchau. Um Um abração. ótimo dia para Tchau, tchau. o senhor. Foi um Igualmente. prazer, Fica tá? com Deus. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Obrigado.